me acertaram! Olha onde atira! Trocando um pé. Há 6 horas. Tô recarregando! Inimigo! Olha onde atira! Cuidado! Quase. Granada lançada! Jogando granada! Tô levando um tiro aqui! Olha onde atira! Onde atira? Recarregando. Aliado ativo. Vante aliado online. Várias ameaças. Eles me acertaram. Assegurem a área-alvo. Área-alvo localizada. Assegurem a zona de conflito. Alvo abatido. Recarregando! Trocando o pente! Conflito comprometida! Protejam a área! Inimigo, contato! Confirmando nova zona de conflito. Esperem. Tem inimigos no perímetro.
conflito comprometida. Área alvo atualizada. Vão pra zona de conflito. Alvos avistados. Ameaças na área. Tem inimigos no perímetro. Granada lançada. A zona de conflito vai mudar de lugar. A zona de conflito comprometida. Protejam a área. Olha onde atira. Tem inimigos no perímetro. Olha onde atira. Conflito realocado. Segure a área. Eu te cubro. Olha onde atira! Tô recarregando! Zona de conflito comprometida. Proteção! Jogando Zetex! Trocando o pente! Essa foi quase. Eles mobilizaram um guardião. Confirmando nova zona de conflito. Espere! Zetex lançada! Levando! Área alvo atualizada. Vamos pra zona de conflito. Recarregando. Às 6 horas. Trocando o pente! Granada lançada! Zona de conflito comprometida! Protejam a área! Tô recarregando! A zona de conflito vai mudar de lugar! Atendem trocando o pente! No perímetro! Segurem a área alvo. Jogamos Zetex. Zona de conflito comprometida. Protejam a área. Trocando o pente! Não, pronto! Eles me acertaram! Tem inimigos no perímetro! Inimigo! Jogando granada! Estão pegando bravo! O peixe! Tá jogando granada! Assegurando o objetivo bravo! Estamos pegando bravo. Inimigo pegando alfa.
Charlie. Objetivo Alpha comprometido. Peguem ele pra gente. Objetivo Charlie comprometido. Peguem ele pra gente. Granada lançada! Inimigo pegando Bravo. Tamo pegando Charlie. Eles estão com todos os objetivos. Reagrupem e façam alguma coisa. Charlie assegurado.